Christine? Oh, meu Deus. Achei melhor te esperar aqui. Espero que não se importe. Como me achou? Mágica. E sobre a festa de ontem à noite? Foi realmente muito boa. Muito, muito boa. Sem constrangimento, eu espero. O que o meu chefe vai dizer se encontrar você aqui? Calma. Vamos dar uma volta. Precisamos conversar. Alguém pode ver a gente. É, pode ser.